A partir do momento que o produtor rural decide em qual cultura investir tempo e dinheiro, uma etapa importante do planejamento é a gestão de risco na produção. Vamos saber melhor o que é preciso ser considerado nesse momento? Na análise semanal do engenheiro agrônomo, professor da Unesp, nosso colunista, o Omar Sabá. Professor, muito bom dia. Seja bem-vindo ao AgroManhã mais uma vez. Bom dia, Felipe, e aos demais que nos acompanham pelo canal AgroMais. Uma satisfação em recebê-lo novamente, professor. Bom, a gente volta e meia entra aqui nesse assunto, né, falando sobre questão de gestão de riscos, ainda mais nessa época que a gente tem visto tanto agricultor cortar um dobrado para se manter na produção, né? Mas hoje a sua participação traz uma análise para a gente sobre a gestão de risco na produção agrícola por mapa de processos, é isso? Exatamente. A gente precisa enxergar num primeiro instante que o agronegócio ele tem algumas características que diferem dos demais setores da economia. Até porque nós estamos trabalhando com matéria-prima, commodity, então nós temos problemas e muitas vezes com alta volatilidade de preços, às vezes a escassez de algumas linhas de crédito que são disponíveis ao produtor, e para isso a gente precisa aplicar uma nova e importante ferramenta dentro da gestão de riscos. E o que seria esse mapeamento de processos? Nada mais é do que uma matriz, ou seja, eu vou avaliar o risco da minha atividade, considerando a probabilidade de ocorrência e também em relação ao seu impacto. O que é isso na prática? Nada mais é do que um fator multiplicativo do impacto pela sua probabilidade. Então, quanto maior o resultado, significa que é um ponto mais crítico dentro da minha atividade. Então, eu posso trabalhar com algumas alternativas dentre os resultados. Então, vamos imaginar numa questão prática, e nós temos a questão, por exemplo, do clima, que a gente sempre tem falado sobre isso, e é um fato recorrente dentro da produção agrícola e pecuária. Então, se a gente for pensar, se é um alto risco com relação ao clima, então nós temos que uma das possíveis medidas seria, na verdade, a transferência desse risco, por meio, muitas vezes, que nós chamamos aí do seguro rural, né, que é um importante instrumento que o produtor faz aí para poder se resguardar caso haja uma intempérie climática. Agora, por exemplo, numa outra situação, quando eu tenho algumas falhas na operação do plantio ou até mesmo da colheita, eu posso estar mitigando isto, trabalhando, evidentemente, com melhoria no meu processo, considerando a eficiência, considerando, evidentemente, o melhor rendimento operacional de campo, dentre outros aspectos. Em suma, a gente precisa enxergar a importância dessa matriz de riscos. Quando a gente fala para o produtor, ele precisa simplesmente anotar os principais riscos que são aderidos à sua atividade e, a partir disso, fazer uma análise macro, ou seja, considerando os pontos que são mais relevantes numa uma ordem, diria assim, de prioridade em relação ao conjunto de ações que ele precisa adotar no seu sistema de cultivo. Isso vale para várias culturas, para as mais diversas culturas e também para os mais diversos níveis de produção? Exatamente. Isso aí, independentemente se é agricultura, pecuária, aquicultura, enfim, isso vale independente do perfil e do porte do produtor, né? Até porque nós estamos trabalhando a céu aberto e quando fala produção a céu aberto, nós temos inúmeras surpresas, né? Eu diria assim, além do clima, nós temos questão também da incidência de pragas, doenças, muitas vezes algum problema que remete ao replantio e a gente sabe que muitas operações elas significam, na verdade, retrabalho, e retrabalho é custo a quem produz. Então, portanto, é uma simples ferramenta que qualquer produtor, qualquer gestor pode estar trabalhando diretamente na sua atividade e, a partir daí, ele ter um panorama dentre, ou melhor dizendo, os principais resultados, quais devem ser, evidentemente, alocados numa ordem de prioridade para que ele possa minimizar os riscos. Claro, para toda atividade tem risco, mas qual que é a função de um gestor? É minimizar, atenuar os riscos que são mais impactantes, de forma a potencializar a sua produtividade e, é claro, né, ter um pouco mais de segurança em relação ao seu ambiente de cultivo.
Muito bem, professor. Eu queria agradecer a sua participação com a gente hoje, trazendo essa sua dica importante, aí, principalmente para o setor produtivo, né? Que é essa questão da gestão de risco. Mais uma vez, eu queria agradecer e deixar ao senhor aí um desejo de uma ótima semana, um restinho de semana, né? Muito obrigado. Para vocês também, um agro abraço e até a próxima edição.